Durante esses dias nós percebemos que as cenas do Calvário impressionaram o nosso coração com a certeza de que todos os momentos que Cristo passou na caminhada foi para a nossa salvação, foi para o nosso ensino, foi para que a gente pudesse reconhecer nos passos de Cristo a nossa vida. Todas as pessoas envolvidas nas cenas do Calvário, elas contam para nós sobre comportamentos, sobre decisões, sobre o trabalho do Espírito Santo e sobre a nossa consciência. E por fim, a cruz de Cristo significa então salvação para muitas almas. Amém. Só que mais do que a cruz, é o sepulcro aberto. Sem o sepulcro aberto, a cruz não teria todo o significado que ela tem. É porque ele ressurgiu é que nós estamos aqui hoje. Cristo ressurgiu porque o sacrifício foi perfeito. E ele está vivo. Amém. E é por esse motivo que o trabalho continua sendo feito pelas nossas almas. Como foi esse momento? Lentamente passar a noite do primeiro dia da semana. Havia soado a hora mais escura, exatamente antes do raiar da aurora. Cristo continuava prisioneiro em seu estreito sepulcro. Vigias invisíveis estavam ali também. Hostes de anjos maus se achavam reunidas em torno daquele lugar. Uma hoste celeste, porém, circundava o sepulcro. Anjos magníficos em poder o guardavam, esperando o momento de saudar o príncipe da vida. Na realidade, quando nós lemos ontem um texto dizendo que os sumos sacerdotes tentaram aprisionar Jesus no sepulcro, colocando selo e soldados, e eles estavam sendo apoiados por Satanás. Tinha uma hoste de anjos maus também ali. Só que uma hoste de anjos celestes também circundavam o sepulcro. E o inimigo só podia ficar ao derredor, não ao redor. E naquele momento a palavra da vida ia ser proferida e Cristo seria ressurgido. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou. Mateus 28, verso 2. Vestido com a armadura de Deus, deixou este anjo as cortes celestiais. Os brilhantes raios da glória divina o precediam, iluminando-lhe o caminho. E o seu aspecto era como um relâmpago, e o seu vestido branco como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. A terra treme à sua aproximação. Fogem as hostes das trevas. E enquanto ele rola a pedra, dir-se-ia que o céu baixara a terra. Os soldados o veem removendo a pedra como se fora um seixo e ouvem-no exclamar: Filho de Deus, ressurge, teu Pai te chama. Amém. Vem Jesus sair do sepulcro e ouvem-no proclamar sobre o túmulo aberto: Eu sou a ressurreição e a vida. Amém. Ao ressurgir ele em majestade e glória, a hoste angélica se prostra perante o Redentor em adoração, saudando com hinos de louvor.
Um terremoto assinalara a hora em que Jesus depusera a vida e outro terremoto indicou o momento em que a retomou em triunfo. Que cena mais linda! Uma das partes que eu mais aprecio nesse momento é que quando esse poderoso anjo desce, comissionado por Deus, para dizer: teu pai te chama, as hostes malignas tremem de terror e fogem. Não existe trevas aonde há luz. Por isso que quando a luz chega para nós, as trevas se dissipam. Nós não devemos ter medo da luz. Nós devemos gostar da luz, porque a luz faz iluminar a nossa alma. A luz dissipa as trevas, fazem os anjos maus fugirem de terror, espantados, porque o anjo de Deus é mais poderoso do que o anjo de Satanás. E Cristo ressurge e os anjos se prostram em adoração ao nosso Deus, Criador e mantenedor da nossa vida. Só que a ressurreição não se resume apenas nesse momento. No terremoto, em todos esses mistérios da natureza que se manifesta com o poder de Deus. Tem mais pessoas envolvidas na ressurreição. As pessoas sempre estão envolvidas com Deus em tudo que se diz respeito à salvação das almas. E agora aqui nós vamos observar como que as pessoas são encaixadas em todo o contexto da ressurreição de Cristo. Ao morrer Jesus, tinham os soldados visto a terra envolta em trevas ao meio-dia. Então eles viram a manifestação da natureza na crucifixão. Ao ressurgir, porém, viram o resplendor dos anjos iluminar a noite e ouviram os habitantes do céu cantarem com grande alegria e triunfo: tu venceste Satanás e os poderes das trevas. Tu tragaste a morte na vitória. Amém? Cristo saiu do sepulcro glorificado e a guarda romana o contemplou. Seus olhos fixaram-se no rosto daquele a quem havia tão pouco tinham escarnecido e ridicularizado. O decreto do céu libertara o cativo. Montanhas amontoadas sobre montanhas em cima de seu túmulo não o poderiam haver impedido de sair. Estranho era o aspecto daqueles soldados. Tremendo de temor, faces desmaiadas testificaram da ressurreição de Cristo. Disseram tudo exatamente como tinham visto. Não haviam tido tempo de pensar ou falar qualquer coisa que não fosse a verdade. Com um doloroso acento disseram: foi o Filho de Deus que foi crucificado. Ouvimos um anjo proclamá-lo a majestade do céu, o Rei da Glória. Que privilégio esses homens tiveram! Eles foram os únicos que viram tudo. Eles viram o anjo descer do céu, eles viram o anjo rolar a pedra, eles viram os anjos cantarem. Eu queria ter visto. Maria Madalena queria ter visto. Nicodemos queria ter visto. José, que tirou o corpo de Cristo junto com Nicodemos da cruz, ele queria ter visto tudo isso, mas quem viu? Pagãos. Pagãos testemunharam isso. E acontece que esses homens tiveram um privilégio
uma convicção que assaltou de tal forma o coração deles, que eles não poderiam dizer outra coisa senão a verdade. E eles disseram. A boca não conseguiu falar outra coisa senão a verdade. Lembra de Balaão? Balaão foi comissionado para poder amaldiçoar Israel, mas quando chegou lá, a boca dele não deu conta de falar. O que Deus tinha posto na boca de Balaão foi a verdade. Deus tinha avisado para ele. Você vai, mas você não vai falar a não ser o que eu te falar. Queridos, existem privilégios que Deus nos dá. Luz que Deus nos concede. Para nossa salvação, algo além do que nós merecíamos receber. E Deus faz isso para que o nosso coração seja de uma vez por todas constrangido a obedecer. Foi o que aconteceu com esses soldados. Só que Deus não pode interferir na nossa escolha. Deus não pode colocar na minha mente a minha decisão forçando as minhas atitudes. Deus não pode fazer isso. O que eu vou fazer com a mensagem que eu recebi é decisão minha. Deus não pode interferir nisso. Esses soldados receberam luz, muita luz nesse momento. Eles não conseguiram falar mentira alguma, proclamaram a verdade, mas daqui por diante eles vão ter que se posicionar. Daqui por diante eles vão ter que usar o poder de escolha que eles têm. Observem o que vai acontecer. Os soldados romanos venderam sua integridade aos judeus por dinheiro. Chegaram à presença dos sacerdotes carregados com a mais assustadora mensagem de verdade, saíram com uma carga de dinheiro e tendo na língua uma falsa história para eles forjada pelos sacerdotes. O que esses homens fizeram? A gente poderia dizer, é inexplicável. Os sacerdotes, com aquele medo que nós lemos ontem, de que Jesus ressurgisse, eles ouviram a notícia da verdade. E ainda assim, eles persuadiram aqueles homens que eram possuidores, portadores de luz, a mentirem, a negarem a fé por dinheiro. E vocês sabiam que esses homens arriscaram a vida deles? Porque a mentira que eles contaram faria com que, pelas leis romanas dos soldados, eles fossem mortos porque eles deixaram o preso fugir. Porque eles não foram fiéis à responsabilidade que foi colocada na mão deles de vigiar o sepulcro. A falsa história dizia que os discípulos tinham ido lá e roubado o corpo de Jesus. E eles deveriam ser punidos por terem deixado isso acontecer. Mas a língua enganosa dos sacerdotes fizeram eles crerem que tudo ficaria bem, porque eles eram autoridades e que eles fariam as coisas parecerem bem. Não se preocupem, peguem o dinheiro, sejam felizes com esse ganho, e deixa que a gente resolve o resto. Todas as vezes que a mensagem da verdade é negada em vista da convicção que a gente tem, é ruína. É ruína.
Mesmo que na sua mão venha o ganho. Ganho temporal. Foi assim com Judas. Foi ou não foi? Depois ele pegou aquelas moedas e lançou nos pés dos sumos sacerdotes e disse, eu não quero. E esses líderes, eles sabiam que eles estavam errados, mas eles não queriam abraçar a verdade. Eles nem sequer quiseram o dinheiro de volta de Judas, eles temeram o juízo de Deus sobre eles. Eles pegaram aquele dinheiro e fizeram outra coisa com ele. Queridos, Deus está derramando luz aonde antes havia trevas. Por que nós vamos vender a nossa alma por tão pouco? Por que negar uma fé que foi tão clara no assim diz o Senhor? Por que ainda andar mancando? Quando nós podemos usar as duas pernas de forma correta e direita. Infelizmente foi assim para eles. Mas lembrem-se, nós já lemos isso. Nenhuma fraca posição de um homem tentando impedir a mensagem de Deus pode ir avante. Deus não permite. A mensagem dele tem poder em si mesma, não em pessoas. Entretanto, mesmo com a farsa, mesmo com a notícia errada, a notícia da ressurreição de Cristo fora levada a Pilatos. Estes soldados, temendo pela própria segurança, não ousaram ocultar nada, e Pilatos tirou deles a narração de tudo quanto ocorrera. Não levou adiante a questão, mas desde aquele dia não houve mais paz para ele. Coitado de Pilatos. Ele teve luz como teve os soldados romanos, mas novamente vem brilhar mais uma luz para ele e ele não leva o caso adiante. Nunca mais Pilatos teve paz. Ele morreu, perdeu tudo que ele tinha e o cargo que ele tentou salvar crucificando Cristo, ele perdeu também. E não foi depois de muito tempo, não. Foi rapidinho, pouco tempo depois. Tudo desmoronou na vida dele. Não vale a pena. Quando Jesus foi posto no sepulcro, Satanás triunfou. Ousou esperar que o Salvador não retomaria novamente a vida. Ousou. Reclamava o corpo do Senhor e pôs sua guarda em torno do túmulo procurando manter Cristo prisioneiro. E ficou furioso quando seus anjos fugiram diante do celeste mensageiro. Eu fico imaginando essa cena. Os anjos maus fugindo pela presença do poder de Deus. E Satanás chegando, o que vocês estão fazendo aqui? Vocês não deviam estar vigiando o sepulcro porque eles brigam o tempo todo. Eles só se unem quando eles vão planejar o mal contra o Filho de Deus e contra o Servo de Deus. E eles viram para Satanás e dizem, não dá. Não dá para ficar. O anjo que desceu é Gabriel. Não tem como permanecer ali. Não tem como permanecer as trevas e a luz no mesmo lugar. Ao ver Cristo sair em triunfo, compreendeu que seu reino chegaria a termo e que ele devia morrer afinal. Quem também teve convicção? Satanás. Não foi movido pelo Espírito Santo. Foi movido pela certeza dos fatos.
Os sacerdotes também tomaram decisão movidos pela lógica dos acontecimentos. Mas já era tarde demais. Matando Cristo, os sacerdotes se tinham tornado instrumentos de Satanás. Achavam-se agora inteiramente em seu poder. Que tristeza! Estavam emaranhados numa teia da qual não viam escape, senão continuando sua guerra contra Cristo. Que coisa terrível! Eles se envolveram numa guerra contra Deus e agora Satanás tinha firmado as unhas na alma deles e eles não tinham mais como voltar e permaneceram fazendo guerra contra Cristo. Que tolice! Que trama terrível! Dia e noite achava-se diante deles aquela horrível cena do tribunal. Acabou a chance e a consciência continuou a acusar. Quando clamaram, o sangue caia sobre nós e sobre nossos filhos, Mateus 27, 25, nunca mais se lhes havia de apagar da memória aquela cena. Jamais desceria sobre eles um sono tranquilo. Quero dizer para vocês, não vale a pena tentar salvar a própria vida nessas coisas temporais, rejeitando a mensagem, endurecendo o coração. Todos os que fizeram isso, todas as pessoas que a gente acompanhou durante esses dias, que rejeitaram a voz do Espírito Santo, que não aceitaram a cruz, que não obedeceram a voz da consciência, todas elas acabaram dessa forma. Jamais esqueceriam e jamais teriam um sono tranquilo. Mas todos aqueles que decidiram se posicionar em questão de consciência, escolhendo a cruz, escolhendo se subjugar, escolhendo agradar a Deus antes do que aos homens, tiveram um final feliz, tiveram paz, se tornaram portadores de luz e descansaram em paz. Amém. E estarão no céu. E verão o rosto do Salvador. Esse é o galardão. Agora pode parecer sofrimento e dor, agora pode parecer perseguição, pode parecer tortura, pode parecer que a gente perde tudo, mas vale a pena. Vale a pena. A ressurreição de Cristo é o tipo e o penhor da ressurreição de todos os justos mortos. Porque se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também aos que em Jesus dormem, Deus os tornará a trazer com ele. 1 Tessalonicenses 4,14. Amém? Amém. Que esperança! Ainda que eu morra, eu vou ressurgir como Cristo ressurgiu. Amém? Não existe esperança maior. Quando um servo de Deus morre, não é aquele desespero como quando alguém que não crê em Cristo morre. Existe conforto no coração. Por quê? Por causa dessa palavra. Os santos de Deus não acabam na sepultura. Eles ressurgem com poder. Eles vão morar com Jesus no céu. Assim eu falo com os meus filhos. Tem um lar preparado. Não acabou aqui. Tem muita coisa boa no céu. Isso daqui não é nada. Quando Cristo ressurgiu, trouxe do sepulcro uma multidão de cativos. O terremoto, por ocasião de sua morte,
abrira-lhes o sepulcro, e ao ressuscitar ele, ressurgiram juntamente. Amém? Que privilégio! Eram, quem são essas pessoas? Eram os que haviam colaborado com Deus e que, à custa da própria vida, tinham dado testemunho da verdade. Vale a pena, queridos. Agora deviam ser testemunhas daqueles que o ressuscitaram dos mortos. Vale a pena. Eles colaboraram com Cristo, com Deus. Deram a própria vida, mas ressurgiram. Para o crente, Cristo é a ressurreição e a vida. Em nosso Salvador é restaurada a vida que se perdera mediante o pecado. Pois ele possui vida em si mesmo para vivificar a quem quer. Eu quero que vocês observem. Não está escrito aqui que Jesus vai deixar ninguém com o pecado. Está dizendo o que aqui? Que ele vai vivificar a quem quer. Ele quer nos livrar do poder do pecado, porque em pecado a gente perde o quê? A vida. Essa é a obra que Cristo quer fazer na nossa alma. Ele quer nos limpar, ele quer nos lavar, ele quer nos vivificar e retirar de nós a maldição do pecado. Amém. Amém. Acha-se investido do direito de conceder a imortalidade, a vida que ele depusera como homem. Ele reassumiu e concedeu aos homens. Amém. É por causa disso que a gente está vivo hoje. Essa é a nossa esperança. Cristo, como homem, depôs a vida. Como homem, ele ressurgiu para que nós também, de igual forma, pudéssemos ressurgir. Amém? Amém. Para o crente, a morte não é senão de pouca importância. O Salmo diz que Deus tem prazer na morte dos seus santos, porque agora eles estão guardados. A gente tem que lutar pela vida. Mas não deve temer a morte. Cristo fala dela como se fora de pouco valor. Se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte. Nunca provará a morte. João 8:51 e 52. Para o cristão, a morte não é mais que um sono, um momento de silêncio e escuridão. A vida está escondida com Cristo em Deus. E quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com ele em glória. Tudo com Jesus. Tudo com Jesus dá certo. E a gente vai caminhar com Jesus até o fim. É só porque ele ressuscitou que a gente também ressuscita. É só porque ele venceu que a gente também vence. E existe poder para cada um de nós. Amém. Mas eu tenho que exercer o meu poder de escolha. Sem isso não tem vitória. Sem entrega não tem salvação. Sem que eu creia e necessite desse Salvador e que eu reconheça a malignidade da minha natureza, não tem como isso ser eficaz na minha vida. Não tem sentido para mim. Eu não posso tratar o sacrifício de Cristo como uma coisa qualquer. Olha o que está escrito aqui. O mesmo poder, qual o poder? O mesmo poder que ressuscitou a Cristo. Qual o poder que ressuscitou a Cristo? O dele mesmo. Ele disse quando saiu do sepulcro, eu sou a ressurreição e a vida. Eu dou a minha vida para o outro. Vamos terminar.
O mesmo poder que ressuscitou a Cristo dentre os mortos erguerá a sua igreja. Quem vai erguer a igreja de Deus? Cristo. Cristo vai erguer a igreja dele. Glorificando-a com ele acima de todos os principados, de todas as potestades, acima de todo o nome que se nomeia. Não somente neste mundo, mas também no mundo por vir. Eis a promessa. Cristo vai erguer a sua igreja. Amém. Deixa que ele resolve as coisas. Essa é a promessa. Mas eu faço uma pergunta para vocês. Que igreja? Quem é a igreja? Prestem atenção nesse texto. Cristo aguarda com fremente desejo a manifestação de si mesmo em sua igreja. Quem é a igreja de Deus? Muito bem. Aquele que reflete o caráter de Cristo. Você é a igreja? Sim. Você é a igreja. Quando o caráter de Cristo se reproduzir perfeitamente em seu povo, então virá para reclamá-los como seus. Quando o quê? O caráter de Cristo se reproduzir em perfeitamente em seu povo. Quem é o povo de Deus? O que reflete o caráter de Cristo, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Não tenham medo disso. Nós não estamos aqui falando mal da igreja, templo, instituição. Não é disso que nós estamos falando. Estamos falando de caráter. Estamos falando de pessoas que devem refletir o caráter de Cristo. Senão, ele não vem buscar os seus. Placa não significa nada. Placa de igreja não salva ninguém. O que que faz Jesus vir nos buscar? Um caráter refletido na vida de cada um. Que escolheu, exerceu o poder de escolha na direção certa. Não acabou aqui. Todo cristão tem o privilégio não só de esperar a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, como também de apressá-la. Apressá-la como? Se eu me deixo ser movida pelo Espírito e transformo a minha vida e sou submissa a Deus e deixo que o Espírito de Deus faça obra na minha vida, Jesus volta logo. Queridos, Jesus quer voltar há muito tempo. E ele precisa de um povo preparado. Um povo que ouça a mensagem e faça como Nicodemos. Um povo que receba luz. E que transmita luz. Um povo que viva a luz. Porque o mundo está cansado de palavras. O mundo precisa ver um povo que realmente está de joelhos na presença de Deus e que reflete esse caráter poderosamente. Para que eles se convertam, para que Satanás perca o domínio sobre eles, para que Cristo volte logo. Nós temos responsabilidade nisso. Essa é a parte que nós temos de desempenhar no plano da salvação. Não acabou aqui.
todos, não fez acepção de pessoas, todos os que professam seu nome, se todos os que professam seu nome produzissem fruto para sua glória, quão depressa não estaria o mundo todo semeado com a semente do Evangelho? Ah, queridos, se a gente se apressasse, se nós entendêssemos logo o papel que a gente tem que desempenhar na nossa vida, na nossa conduta, quão depressa esse mundo seria evangelizado? Mas a nossa conduta parece com a conduta do mundo. A nossa comida é igual à comida do mundo. A nossa roupa é igual à roupa do mundo. As nossas palavras, os nossos pensamentos, os objetivos que a gente faz para o futuro, é tudo igual ao mundo. As pessoas andam na rua, você não pode dizer mais quem é quem. É todo mundo igual. Não existe nada diferente. E é preciso existir. É preciso ter um contraste, senão o mundo não reconhece. Tem uma visão da senhora White que ela diz dos dois caminhos. E ela diz que no caminho largo existiam pessoas com placas proclamando que eram servos de Deus e proclamando a vinda de Cristo, mas elas vestiam como todos os que andavam no caminho largo, elas comiam como todos que andavam no caminho largo, elas falavam como todos que andavam no caminho largo, e as pessoas do caminho largo viravam para eles e diziam: eu não creio nessa mensagem, vocês são como nós, que diferença tem? O que convence é a nossa disposição de mudar. É porque a gente não sente vergonha de ser diferente. Isso é a verdade. Pede o Espírito Santo para você entender. Pede o Espírito de Deus que te convença. Coloca o seu coração na presença de Deus com sinceridade. Isso é que Deus quer de nós. Chega de falsidade, de engano, de meias palavras. De palavras que só conduzem a gente ao pouco e não ao muito. Qual a estatura? A estatura de Cristo. Se eu não olhar para cima, eu não cresço. Eu preciso olhar para cima. O meu padrão tem que ser alto. Essa é a vontade de Deus. Rapidamente, se nós tomássemos as nossas decisões pessoais, rapidamente amadureceria a última grande seara e Cristo viria recolher o precioso grão. Para que demorar? Não fique adiando. Não deixa para depois. Foi porque Pilatos demorou que o grito da multidão forçou ele a tomar uma decisão errada. Não demora, não. Aceita. Vive. Proclama. Endireita os teus caminhos com o Senhor. Vale a pena. Olha as pessoas que foram influenciadas. Qual o fim delas? Reflete. Compara. Escuta a mensagem e vive. Graças a Deus. Esse é o nosso Cristo que ressurgiu e vivo reina. E reinará para sempre. Eis a única coisa da qual a gente pode se gloriar. Assim Paulo falou. E assim nós devemos falar também.
Que Deus seja louvado. Que nenhum homem seja louvado, mas que Deus seja louvado. Que o nome de Cristo seja glorificado, o nome de homem nenhum. Não existe poder em pessoas, existe poder na palavra. Que o Espírito de Deus possa continuar conosco. Amém. E que nenhum de vocês possa sair daqui sem carregar em si as marcas desse amor. Amém. As verdades desse amor. Que em breve a gente possa se encontrar. Amém.